Então do outro lado do açude. Eu vou atravessar agora, que eles vieram pelo lado e eu vim pelo por fim pelo outro aqui. Encontramos aqui. Aí fui até nas grotas ali. E nada. Mas estamos na luta aqui. Com fé em Deus vai dar certo. Já deu certo já.